Uma terça-feira. Esse aqui é o mar do Doral, do Guarujá. Doral não, Doral tá aqui na coisinha aqui, coisa. Ó, o mar já tá assim já. Tá uma benção. O dia tá lindo, ó. Vai fazer um solzaço enorme. Só que quinta-feira muda o tempo, né? Quinta-feira muda o tempo. Olha lá. Bem mais próximo. Este aqui é a vista parcial do mar. O pessoal daqui a pouco vai estar chegando ali no quiosque. Já tem algumas pessoas andando de bicicleta na manhã. Tá friozinho um pouquinho só, mas é porque realmente é o clima do litoral. O clima do litoral aqui. Então, eu praticamente já faz anos que eu venho só na enseada, que eu gosto muito, muito bonito, muito seguro, nunca tive nenhum problema. Estamos aí, ó. Estamos aí. Esse aqui acho que é novo, esse é novo. Bom, daqui a pouco o café da manhã.